Aqui falhado. Estou brincando, pessoal. Eu estou aqui. O Lino está aqui para postar mais um vídeo. E vamos hoje o meu cachorro. Sumiu! Olha ali, pessoal. Olha ali, pessoal. Aqui, o Dreshuk. O short do canal. Ele é grandão. Olha pra câmera, choque. Choque. Aqui é as coisas que eu faço. As coisas que eu faço, eu quebro com isso. Quero as coisas da Páscoa. Eu quebrei tudo que pra estar aqui dentro. Olha, não. Toma aqui. Vamos ver aqui. Vou mostrar o fundo. Agora eu vou mostrar o jardim. Vou mostrar o jardim agora. Vamos ver aqui. O jardim tá por aí. O jardim tá aí. Vou botar isso daqui para o meu cachorro não passar pra lá e estragar o jardim. Então foi isso, pessoal. Eu espero que tenham gostado. Beleza? Falou e fui!